Quer aprender matemática? Inscreva-se e vem comigo. Bom, aqui nós temos um problema de multiplicação que envolve a organização retangular. Márcio, o marceneiro, fez um armário cheio de gavetas. Veja, então você vê aqui um retângulo, que esse retângulo foi subdividido em vários outros retângulos, que são as gavetas. Quantas são as gavetas? Como é que a gente vai fazer essa conta? A gente repara que o retângulo ele tem lados opostos iguais, certo? Esse lado aqui tem a mesma medida desse outro lado aqui. E nós percebemos que tem 1 2 3 4 5 6 7 retângulos. E esse lado de baixo, que é a base do retângulo, é igual a esse outro lado aqui de cima, que possui 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 gavetas. Então, nós estamos somando, na verdade, 7 mais 7 mais 7 mais 7 mais 7 por 10 vezes, já que o 7 aparece 10 vezes aqui nesse retângulo maior. Então, a conta que a gente precisa fazer aqui é 7 vezes o 10, que é 70. Então, quantas são as gavetas? São 70 gavetas no total. Então, a gente não precisa ficar somando 7 várias vezes. Fazendo várias contas, quando na verdade podemos fazer apenas uma única conta de multiplicação. Certo? Espero que tenha ficado claro a organização retangular. Até o próximo vídeo.